Aníbal Recurso anuncia número sorteio para candidato presidente da República será. Quinta semana, né, presidente do Tribunal Recurso, Deolino dos Santos, publica ona número sorteio para candidato presidente da República na Insanulo Resinen, nebe admitido ona husi Tribunal Recurso para período tinang riuroron resin rua, riuroron resin hito. Presidente Tribunal Recurso Hateten, candidato presidente da República nebe admitido no dadaona número sorteio ne Tribunal Recurso se submete ba CNE no estai ho di prosesa ba oin liu-liu ba sirania horario kampanya. Resultado sorteio ne maka se stui ordem buletin de voto. E tuir lei agora depois de sessão de ne tribunal se fixa resultado ne ia mata oin. Não mostra e comunica imediatamente para a CNE ou está para a tu lá processo lá hoje. E hoje, né, tem o processo para sorteio para atribuição do boletim de voto, né, Rotuana. Para senhores candidatos, Sira, ou representante Sira, Liliu, para senhor candidato Sira, processo Macné. Fase final, se processo primeira fase vai envolvendo o tribunal nem o processo de né nebe boa sorte vai ter boa ser roto quando vai ir a processo apuramento roto tema processo se me falta o tribunal nebe agora serviço fila ba CNE hostai ho ita boa ser anudar candidato ou ita boa ser na equipa neve tribunal berharap pel proses ini kari kono bahira proses basic atau tuana apuramento nasional atau tuana maka tribunal harap pel proses atau bele programa apa atau harap proses ini bahira resultar non los i di sidang ikut lima maka pertama sama si tribunal rekursinya kono bah resultar elisang presidensial 2022-2027 ini jadi Itu selalu bawain, kon bayar hutan maka itu bela, mai fali hamu tu kehane. Kandidatu Presiden Republik Nebe dadaona numero sorteu makanesan Isabel Ferreira ho numero sorteu Ida Hermes da Rosa Correa Barros ho numero sorteu Rua Angela Freitas ho numero sorteu Tolu Rosero Lobato ho numero sorteu Hat Anacleto Ferreira ho numero sorteu Lima Francisco Gutierrez Luolo ho numero sorteu Nen Milena Pires ho numero sorteu Hitu Lere Anantimur, ho numero sorteo Walu, Armanda Berta dos Santos, ho numero sorteo Sia, Antero Bendito da Silva, ho numero sorteo Sanulu, Constancio Pinto, ho numero sorteo Sanura Singida, Virgilio da Silva Guterres, Lamucan, ho numero sorteo Sanura Sinrua, Martinho Guzmão, ho numero sorteo Sanura Sintolu, Zer Ramujorta, ho numero sorteo Sanura Singhat, Felisberto Araújo Duarte Barros, ho numero sorteo Sanura Sinlima, No Mariano Asanami Sabino, o número sorteio Sanu Resinen, Almeida dos Santos, Elio Gaio, GMN.